Tudo bom, pessoal? Bem-vindos de volta ao canal Patriota Armado, Juliano Peretti. Gustavo Boroni, lembrando, todas as armas estão desmuniciadas. Não se esqueça de dar o like, acionar o sininho e nos seguir. No Rumble. Rumble. Pessoal, é o seguinte, hoje nós vamos falar desse lançamento da Smith & Wesson, que na minha opinião é o máximo que uma 9mm pode chegar em precisão, porque com um desse tamanho, a velocidade e a precisão que a 9mm consegue chegar essa pistola. Não. Que é isso aqui? Ela É é um rifle. considerada rifle, né? Rifle. E é isso aqui, pessoal. O detalhe mais legal dela. Olha que pacotinho incrível. Aqui nós temos dois magazines de 23, correto? Isso. Mais um magazine de 17. 17. Olha que pacote para você colocar numa mochilinha. E você tem aí um arsenal de E 9mm. outra coisa, carregador que sai da M&P, cabe nela e vice-versa, E vice-versa. tá? É isso Então, aí. quer dizer, agora sim. Agora sim, com esse conjunto aqui, você está muito bem servido. E vou falar um negócio para você, pessoal. A precisão é espetacular. Espetacular que você tem a trava de segurança. Super leve, super precisa. Aqui é onde você faz o rack dela. Então, tira o magazine. Que conjunto. É. É difícil Vamos. descrever sem vocês atirarem de tão boa que ela é. Só que como que ela vem? Ela vem sem as miras, tá? A gente teve que colocar uma mira nela. Ela vem sem esse picatinny rail embaixo. Também nós acabamos de colocar aqui, tá? Eu vou colocar um forward grip nela, ou uma lanterna, ainda vou tô pensando o que que eu vou fazer com ela. Ok. Que é o benefício dessa arma? O benefício dessa arma é que ela tem os mesmos carregadores da M&P, tá? Também é bem compacta e para tiro longa distância não tem igual, tá? Uma coisa também que é bem interessante, claro, é o fato dela dobrar, tá? Dobrou, colocou, levou. A outra coisa que ela tem de benefício é que pouquíssimas armas tem onde você colocar um carregador Magazine, a é. mais. Esse aí tem dois. Tá? Esse caso ela vem com dois já de 23 e fica aqui no estoque dela, tá? E qualquer um de 17, até o que saiu dessa daqui, entra, já era, tá? Outra coisa que eu gostei dela muito é a trava de segurança dela fica no dedo do gatilho. Então, se você colocar o dedo aqui, você vai estar com o dedo na trava de segurança, tá? Então, se você é uma pessoa treinada, você vai sempre ter o dedo aqui. O que que vai acontecer? Pá, ela já está preparada para disparar. E uma das coisas que eu, assim, assustou muita gente também é que para carregar ela é um pouco duro no início, tá? É pelo sistema que eles fizeram. Agora a gente já disparou, então já está Não, tá mais bem ou menos, já lubrificada, está né? bem Então, lubrificado, então ela já está funcionando direitinho. Muita gente eu sei que vai reclamar porque eles não lubrificam armas, acham que vão disparar e não é assim, tá? Ok, que mais? A única outra coisa também que eu não, uma coisa que eu não fiquei assim muito feliz, mas que não importa porque ela tá num tamanho legal, é que esse estoque você não consegue movê-lo para frente nem para trás, ajustar, né? não, ele não ajusta, tá? Mas, em compensação, ele guarda seus carregadores a mais. Então, para mim, isso é uma baita de uma vantagem. Uma característica que eu observei atirando ela, pessoal, é o seguinte: no meu caso, então você vai atirar aqui, você coloca aqui, ó. Os gases ficam muito próximos do seu nariz. Então, dependendo da munição, lógico, que isso aqui é um tipo de equipamento para você usar ao ar livre. Nutella, velho, Nutella. Ao ar livre. Ah, Nutella, velho. Mas Eu tava assim, respirando a pólvora. tem gente que, né, fica Tem gente que loucão. gosta. Eu tava até colocando em cima assim, já E já pra atirando. Então, assim, mas não ver. ela vem mesmo. Então, mas ao ar livre você não vai sentir muito, não. Porque é É, mas normal. realmente é Mas é forte, velho. assim, pessoal. É
É praticamente uma pistola 9mm com esse pequeno detalhe de ser maior e super confortável, leve. Pessoal, pensa num equipamento leve para o tamanho, tá? Muito leve. Então, você consegue ter uma agilidade impressionante em relação à utilização. E a precisão dela, eu fiquei impressionado, E porque... não é uma arma cara também, né? É, tá na faixa de uns US$ 800. Não, não. Agora que é lançamento, ela tá na É, faixa de com 800 tax, vamos dólares. Você preço vai esperar aí com um mês, tax, dois meses, ela já vai estar uns baixar os 600 dólares. 150, Não tem por que cobrar mais que isso. É uma arma bem simples. É uma arma bem simples, pessoal, mas é um pacote fenomenal para você, né, colocar na mochilinha, no carro, né, vai viajar. É, eventualmente está na fazenda, você coloca ali no cavalo, tá super leve, super compacta. E mais uma vez, pessoal, de uma precisão espetacular. Eu acho que é o máximo que você vai conseguir de precisão. Lógico, você pode ter alguns rifles maiores de 9mm, tá? Mas só, é difícil. Eu, que não tenho tanta experiência quanto o Gustavo, já nos primeiros tiros, meu agrupamento foi uma mão fechada e Não vai para 23. esquerda, você viu, né? Não, e não foi para esquerda. É, porque você tem o suporte aqui Você tem o do suporte, você ombro, tem né? o suporte da sua mão esquerda. Porque essa aqui é só a mão direita tá jogando ela para esquerda, Então, e né? você vê, em Então. relação a uma. Coloca aqui, ó. Em relação a uma pistola. É como se fossem duas pistolas de tamanho. Então, lógico, não é uma coisa que você vai fazer potivelada no seu Gustavo, né? Que eu não duvido nada. Mas Aí para abrir ela, peraí, só um minutinho. Para abrir ela, aqui é o charging handle, tá? Então você tem que vir para trás para poder abrir ela, porque ela tem uma travinha aqui, ó. boa, para não abrir sem querer, né? Deixa eu Então testar. ela ficou aqui, ela travou, legal. Ela não abre por acidente. Então, tipo assim, tiver criança por perto dela, alguma coisinha, não consegue abrir essa arma de jeito nenhum, porque ela tem que colocar força aqui É, para e é pesadinho, baixar é. para Para poder poder abrir. levantar. Então, quer dizer, é uma arma super segura, né? Então, Ah, que legal, ela fica bem ela encaixada ali, fica ó. encaixadinha e Ah, muito travadinha ali, bom. tá vendo? Ela tem tipo um groovezinho ali e ela fica É, é. travada. Então, por exemplo, eu vou levar essa arma aqui pra fazenda. E aí ela fica super segura por essas coisas, entendeu? E também leve pra caramba, tem a própria bolsa. Ela vem com essa bolsa aqui, ó. Vocês terem uma ideia. Então, Então vamos lá, só vou mostrar a bolsa encaixar. rapidão. A bolsa dela é o seguinte: abriu, ela tem vários compartimentos aqui para você colocar carregador, para você colocar ferramenta, o que você quiser colocar nela, tá? E aí, para guardar ela, fez assim, tapinha, travou, mas encaixou aqui, ela vem com um velcro, tá? Passou aqui. Por exemplo, eu tava andando de moto com ela nas minhas costas, tranquilo. Aqui você pode. Fechou, pá. Ela vira uma mochila. Resolvido o problema. Colocou, vai embora de moto. Entendeu? Precisou, igual Excalibur. Só jogar para Só frente. jogar para frente, beleza? Então, cara, é uma arma, eu acho que tipo, foi. Não, foi um projeto da. Nós temos uma Keltec, que eu vou colocar o link, que é um projeto parecido, que ela fold também, mas essa aqui, pessoal, vou falar um negócio para você, vai ser difícil superar qualidade, precisão. Ah, vai. Eu acho, assim, eu Eu já acho sou fã da que. Smith e realmente. E ela segue, né, os designs, empunhadura, tal, e. Que projeto, que projeto. Eu acho o seguinte, gente. Eu acho que vai ficar bem difícil outras marcas conseguirem chegar igual ou aos pés, tá? Por enquanto. E continuo falando. Eu sou muito fã da M&P e
Para mim é Glock e M&P, as duas, e a terceira é Sig. É, terceira Sig e aí Canik. É, É, tá por certo. aí, entendeu? Essa é a nossa Tendência. tendência, tá? Mas é isso aí, galera. Muito bom. Família Smith & Wesson bem representada aqui. Um abraço. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Não esqueça de dar o Dá o like like. e nos sigam no Rumble. Até É nóis. mais.